Nosotros estamos acá con los pilotos, con los grandes riders que están aquí en la final de la categoría Elite. Los mejores pilotos de América Latina están acá. Sí, todos muy concentrados, listos para un circuito que podría ser fácil, pero está durísimo. Hola, por el charco. Vamos a llamar entonces al dorsal número uno, el hombre que viene desde Brasil, Rubén Valeriano. Levanta el brazo, el aplauso para este brasileño. Oye, reconocimiento. Allá viene el brasileño Rubens Donizete. Estamos aquí en la categoría Elite, que eso se presentación de pilotos. Dando fotos aqui, hoje já está bem sujando, porque tem dado um talento. O Binheiro se preparando no fundo. Para Luiz Santos, olha aqui, olha que é o último ano, que viu. Onde está o Tiziano? O Binheiro, expectativa para o final. Atenção, passar o número 6. Marcos Cacega. Este é o pneu, mas estamos felizes que está na final. Que será que também aqui está no meu. Mais uma volta. Vamos lá agora. Valeu, garoto, boa sorte. Binheiro Alberto Puccelli, é o chileno. Dorsal número 7, Mauricio Poronda, de Cabo de Uchimano. Dorsal número 19, Miguel Londoño, Cabo de Uchimano, Manizales. Y el dorsal número 10, Freddy Restrepo Leña, Cabo de Uchimano, La Ceja. Ahí están los dos invitados. 10 segundos. Final de la categoría Elite. La gran final latinoamericana. Esta final sale de su frente, se juega ya. Luis Santos se regía ahora marcando. Atención, se van a ir los hombres ya. Empiezan a tomar posición. But committed no crime, and bad mistakes I've made a few. I've had my shells and kicked in my face, but I've come through. And I need to go on, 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 on. We are the champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end. We are the champions, we are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions of the world. I've taken my bows and my curtain calls. You brought me fame and fortune and everything that goes with it. I thank you all, but it's been no bed of roses.
Rubens Donizetti, valeriano, honrando a camisa brasileira. Grande Romero, grande, grande Romero, grande, grande Romero. Maravilhoso. Grande Romero, grande Romero, grande Romero, grande Romero. Grande Rubinho, emocionante, dramática vitória de Rubens Donizete Valeriano. Muito duro, tive os problemas mecânicos no começo, caíram dois atletas na minha frente, mas consegui administrar, fazer uma prova de bastante recuperação. Muito duro, muito pesado a pista, muita lama. Mas faltando duas voltas para o final, resolvi atacar e consegui abrir uma pequena vantagem e sair com a vitória. Maravilha, Rubinho, foi emocionante, cara. Você não sabe. Você é um cara, um abraço esse cara, vou me sujar, mas. É o Rubinho, peraí, segura aqui. Vou filmar nós dois. Aqui. Olá, Rubinho. Olha aqui, nós estamos aqui pro lado da Pinto TV. Rubinho Valeriano, campeão latino-americano da Shimano Short Track. É o Rubinho, caraca. Valeu, galera. Muito bem. Time after time. I've done my sentence, but committed no crime. And bad mistakes I've made a few. I've had my share.